Grêmio define postura e aguarda por Michael. Agora, aqui no portal do Grêmio, a gente vai te falar sobre a situação do jogador e a postura do tricolor nesse negócio. A gente convida a se inscrever aqui no canal e já deixar logo nos comentários você é a favor ou contra a possível chegada do Michael ao Grêmio. Bom, pessoal, a gente sabe que o Grêmio vai anunciando e vai monitorando novos reforços para a temporada de 2023. Michael é um deles, o Renato Portaluppi se pronunciou, sim, sobre o atleta, diz que é né, uma questão que está sendo ainda resolvida pelo Grêmio. A gente vai te detalhar agora questões que a gente já te trouxe e agora colocando algumas pontuações novas sobre isso. Bom, michel ele tem um vínculo com o Auilau ainda vigente, até, enfim, alguns anos para frente. Ele tem um longo contrato com o Auilau, chegou por um valor pesado, no Flamengo, tem esse valor de mercado avaliado hoje em 8,5 milhões de euros, valor muito alto para o Grêmio tentar uma compra. Então o Grêmio vai sim tentar o um empréstimo. Tem um acordo, tem uma conversa com o jogador. O Renato, é lógico, já fez contato com o atleta. O Alilau não se opõe a negociar o Michel por empréstimo, visto que ele não tem uma sequência tão interessante e não está feliz de fato no Alilau. É uma questão de tempo até ele deixar o Alilau em definitivo. Então o Grêmio vai ajustando nos bastidores os trâmites para um empréstimo caso ele venha acontecer. E ele só não vai acontecer, muito provavelmente, em caso de uma não-liberação da FIFA, no caso de transfer bando ao Ilauta. O Auelau está punido pela FIFA não com um transfer ban, de fato, e não pode nem é, vender, nem comprar, nem negociar jogadores de qualquer forma para chegar ou sair do clube. Então, dessa forma, o Michael ele fica preso é, a essa situação que envolve o Auelau. Pela vontade do Auelau, não há oposição em liberar o Michael e, pelo lado do Grêmio, há uma vontade de trazer o atleta, principalmente sendo possível uma questão por empréstimo. Se fosse realmente só em definitivo, o Grêmio não teria condições de arcar com esses oito pontos 5 milhões de euros, mas a boa relação com o Renato e essa situação do Michel estar sim insatisfeito no al e e o clube não ter uma oposição à saída dele facilita o um negócio. O que trava no momento é o Transfer Ban. E aí, a ah, portal do Gremista, Bruno pessoal. Como que vai se resolver isso? Bom, o Transferban ele já deveria ter sido julgado, na verdade, não foi julgado ainda por conta da Copa do Mundo, que a exceção de todas as outras edições aconteceu em 2022, em dezembro. Então a FIFA estava com esses julgamentos parados, eles retomam agora e no começo ou meio de janeiro a gente deve ter uma definição sobre esse Transferban, se ele cai ou se ele é mantido. Se o Transferban é mantido, não tem o que fazer. O Grêmio, mesmo com a vontade do Michel do Grêmio e do Alilau, não pode fazer essa negociação. Caso esse transfer caia, aí essa vontade entra em ação e a negociação deve correr sem muitos problemas para a chegada do Michel no começo do ano de 2023. Então é lógico o Grêmio tentava todos os reforços para o início de 2023, para já estarem todos juntos, todos apresentados junto com, com o grupo que permaneceu de 2022. Mas o Grêmio deve ficar então com a resolução do Michel para o meio ao final, ali entre o meio e o final, a resolução completa do caso do Michael no tricolor. Em 2023. A gente eu te convida a se inscrever aqui no canal, dar uma olhada sempre no nosso site do Portal do Gremista e, é lógico, seguir com a gente por aqui nas nossas redes sociais. Grande abraço e até a próxima. Agora ficou muito mais fácil para os gremistas ficarem atualizados sobre o Imortal Tricolor aplicativo Portal do Gremista o maior portal de notícias sobre o Grêmio. Agora, na palma da sua mão.